O que você tá roubando, rapaz? O que você tá roubando, hein? A vaselina de vigor grego? Você tá roubando a vaselina, meu filho? Por quê, meu filhinho? Você tá roubando a vaselina de iogurte, meu filho? Você não tinha parado com esses furtos, meu filho? Você não tinha parado? Olha, gente, ele fica cabezando o pote de iogurte, ó. Misericórdia. Deixa eu ver o que tem aí. Vê se tem muito, meu filho. Deixa papai ver. Deixa não, né? Vai acabar me agredindo. É, papai, vai acabar te agredindo. As coisas em casa resolvem na violência, gente. Não tem diálogo com estopinha. Dá vaselinha, meu filho. Tá fazendo propaganda de graça pra empresa? Vai dar não? Vou dar não. Iogurtinho, você gosta de iogurte, vigor grego? Você gosta, tem que ter bom gosto, né, meu filho? Dá vaselinha, meu filho. Não, tá lambendo, né, papai? Os restinhos, né? É, aí não tem como pegar, não. Ô, gente, respira. Cabeça toda suja. Tá bom, meu filho. Faz o que você quiser aí.